Caralho, mano! Que bagulho zoado, meu! Puta que pariu, velho! Maluco! Ô, mano! Demorou tudo isso pra ver essa porra, mano! Sério, velho! Caralho, mano! Hã? Ô, mó bruxa de Blair, mano! Caralho, velho! Mó bruxa de Blair mesmo, mano! Caraca, velho! Ele não vai mais conseguir tomar banho! Nossa, mano! Eita! Essa luz, mulher! Caralho, mano! Ô, oh, na moral, mano, que porra é essa, mano? Chubaka. Que jogo que é esse aí, velho? Sei lá. Nem eu entendi, mano. Pelo amor de Deus, o Chubaka ligou pra você e fala assim. É de boa. Não.